E fala galera, tudo bom com vocês? Trazendo mais um vídeo pro canal Silas Araújo, sejam todos muito bem-vindos, pessoal. Galerinha, trazendo mais uma vez uma gameplay pro canal. Dessa vez o jogo é chamado Cave Shooter. Jogo aí muito bacana, muito legal, um jogo de RPG criado pela fabricante Ayo Games, que é uma fabricante aí de jogos de celular muito top, que eu curto bastante os jogos dela. E ela fez esse lançamento aí na semana passada, no dia 28. O jogo aí é novo, já contei com os 20 mil, 20 mil avaliações, mais de 500 mil downloads. O jogo é bem legal, bem bacana. Em questão de travamento, zero. Até agora não fechou sozinho nem nada, igual os últimos jogos que eu joguei. Joguinho aí bem bacana, bem legal. 1 GB aí pra você tá. 1 GB e 100 e algum. 1 GB 113, mais ou menos. Pra você estar jogando aí, beleza? Lembrando aí, que se você quiser uma série desse jogo aqui no canal, não esqueça daquele like, daquele comentário. Já assistiu o vídeo do começo ao fim. E assim, se os números forem muito bons desse vídeo, com certeza eu trago uma série aí, uma continuação, dando mais dicas para os próximos vídeos, beleza? Desse jogo, mas aí depende de vocês, ok? Lembrando que esse vídeo aqui é um vídeo com as dicas iniciais. Eu tô começando a jogar agora. Já joguei, na verdade, né? Já joguei uma batalha, já fiz tutorial. Agora eu vou estar ensinando algumas coisas aí, as coisas principais do começo do jogo, para você começar bem aí, já entendendo qual o objetivo do jogo aí e também o que você pode estar fazendo para estar se dando bem aí no começo, beleza? Sem mais enrolações, então já vamos aqui para o jogo. Primeiro falando um pouco acerca de quando você entra no jogo, vai pedir para você confirmar lá um negócio, você confirma. Depois eu vou falar aqui para você logar num servidor. Tem 300 e poucos servidores já, né? Não sei como o jogo consegue fazer tanto servidor assim. Mas isso é uma característica da AU, né? A AU, ela tem essa mania de criar muitos servidores em um, quando, assim que lança um jogo, né? Porque, tipo, a galera gosta de rank. Jogos assim de rank, de RPG, de batalha, é legal você ser o mais forte. Então, quanto mais servidores lança, a pessoa vai entrar no jogo, vai ser top ela, né? Então, essa é a estratégia da AU de fazer vários servidores em um único jogo. Depois que você escolhe o servidor aí, vai falar para você criar o seu nome. É, o meu nome aqui eu coloquei Silas Araújo YouTube, eles permitem aí bastante caracteres no seu nome aí, pode deixar bem grandão. E eu gosto de colocar meu nome bem enorme. Depois que você cria o seu nome, vai começar um tutorial, uma batalha, né, vai ensinar como é que você joga no jogo. A gente vai fazer isso mais um pouquinho lá pro final do vídeo. Primeiro eu vou dar algumas dicas aqui, algumas coisas. Primeira dica aí, você já vai vir aqui nas configurações e você já vai estar vinculando aí a sua conta do Google, Facebook ou da AU, né? Que eles também dão essa opção aí de você estar vinculando uma conta da AU Games, tá? Eu vinculei aqui minha conta do Google. Muito importante fazer isso, porque se você perder o jogo, desinstalar alguma coisa do tipo, seu progresso aí vai estar salvo, ok? Bem, depois que você termina o tutorial, a batalha lá, né? São 15... São 15 raves da batalha, de uma fase só. Assim que você termina, ele já te manda aqui para a sua tribo. Aí aqui já vai ter algumas coisinhas aí para você estar fazendo. Primeiro aqui, a primeira coisa que eu gostei, que eu achei interessante estar vindo aqui no Shopping Center. Que eu já vi ali shopping, já pensei que ia ter algumas coisas grátis para a gente estar comprando. Você pode vir aqui em oração, nessa parte de cima aqui, e tá clicando ali no em chances, né, para estar vendo vídeos. No caso, eu tentei fazer isso aqui, mas deu errado para mim, mano. Travou o jogo. Não sei se é porque não tem anúncio, mas provavelmente tem. É, para você estar vendo anúncio, tá ganhando aí esses baús aqui. Que eu não sei o que é que vem, porque tá falando aqui que vem itens, equipamentos, certificados, certificado, raro, épico, lendário e místico, tá? São os itens que você consegue tá ganhando aí, nesse primeiro baú. O outro baú ali já é um pouco mais avançado, baú aqui de 6 dias. Aí aqui você já tem que gastar uns negocinho bom pra poder tá comprando esse baú. Você ganha alguns equipamentos muito bons aí. Orar 10 vezes você ganha um lendário garantido. No caso aqui, orar 10 vezes, você tem que gastar 630 dessas conchas aqui. É pérolas, eu acho que é pérolas isso aí. Você tem que gastar 630 pérolas para poder estar ganhando um lendário garantido no baú de 10 vezes, beleza? Depois aqui do shopping, você pode vir aqui no seu personagem. É, eu ganhei alguns equipamentos aqui na primeira fase que eu fiz no tutorial. Aí para você estar vendo o seu melhor equipamento, só você estar clicando nele. Aí aqui vai mostrar os atributos do equipamento. Esse aqui tem 150 de ataque, alcance 14. Essa flecha aqui tem alcance 13. E esse daqui tem alcance 15. Todos têm a mesma quantidade de ataque. Mas também tem alguns atributos ali, ó. Velocidade de ataque lenta, mas grande dano. Ataque de 80%. O outro aqui, uma arma com velocidade de ataque de dano médio. E esse outro aqui, a taxa de tiro é extremamente rápido, mas exige certo sacrifício de dano. Ataque menos 40%. E o mais interessante que eu achei para estar usando é esse daqui, né? Velocidade de ataque lenta, mas tem um grande ataque. Beleza? Eu gosto de dano, não me importa se a arma é lenta. Aí eu optei por estar usando esse equipamento.
Aqui na sua tribo também tem ali, ó, tesouro da tribo, lá no canto direito, lá no canto superior direito. Você vindo aqui, você faz login aqui de um dia, você vai ganhando recompensa, são recompensa de 7 dias. No último dia aqui você vai ganhar um baú de bênção G2, ou seja, vai vir alguma coisa muito top no sétimo dia aí pra você estar ganhando. Não deixe de ganhar, de fazer o login aí diário pra estar ganhando esses itens, beleza? No baú esquerdo aqui, vai estar falando de recarga, beleza? Tem alguns itens muito tops pra você estar comprando. Tem esse baú aqui embaixo também. Aqui eu posso estar fazendo uma chance, ó. Deseja comprar o pacote de presente? Ó, aqui tá falando que gasta zero pérolas. A gente compra aqui, ó. Beleza? Também pode estar comprando com assistindo o vídeo, tá bom? Aqui eu ganhei 1.000 moedas. Acabei de ganhar aqui 1.000 moedas comprando aqui com essa pérola. E também ganhei mais 10 pérolas aqui, beleza? Tudo nesse baú esquerdo aqui da tribo. Nesse baú esquerdo aqui você ganha aí 1.000 moedas, 1.000 pratas aí. Também pode estar comprando aqui, beleza? Você pode estar ganhando aqui, ó, 5 vezes grátis. Aí daqui a 25 minutos você vai ganhar mais 500 moedas de prata. Você pode estar comprando elas lá em cima. Você pode ver lá em cima que tem as suas coisas, né? Tem aqui a força, 20/20. Lembrando que não pode deixar essa força chegar em 20, né? Tem que sempre estar usando aí a força, toda vez que tá jogando ali na aventura. Questão da prata que a gente já falou. Na pérola lá em cima, você pode estar comprando aí pérola com dinheiro, beleza? E também tá comprando aqui esses diamantes. Cadê os diamantes? Aqui, ó. Pedras de talento, na verdade, né? É o nome aqui das pedrinhas roxas, que a gente tem zero delas. Deve ser as pedrinhas mais importantes aí do jogo, já que dá para comprar, só dá para comprar elas com pérola, né? Que a pérola é a segunda moeda mais importante. Creio que essas pedras aí roxas são as mais importantes, mais do que a pérola, já que dá para comprar elas com pérola. Dá pra comprar qualquer coisa com pérola, né? Mas pelo fato da gente ter zero delas, então o jogo já tá indicando que ela é a pedra mais top que tem no jogo. Também tem ali indicador de madeira, de pedra. Esse aí você pode estar ganhando nas aventuras, beleza? Vindo aqui nessa estátua, né? Aqui no canto esquerdo, você pode estar fazendo check-in. Aqui você ganha isso aqui. Nascimento da tribo, beleza? Foi o check-in que eu fiz ali. Clicando aqui em lendas, vai ter falando algumas coisas aqui para você estar desbloqueando. Que eu ainda não sei como é que faz, mas quando eu souber eu falo para vocês no próximo vídeo, provavelmente. Clicando aqui na harpa não acontece nada. No baú aqui também tem os negocinhos pra coletar, mas não tem nada pra coletar agora. Fora isso, também tem outras coisas para você estar clicando aqui na tribo, ó. Tem um baú aqui, vamos ver o que que esse baú faz. Ah, é armazenamento. Pra você estar armazenando aqui suas coisas, o baú ali no meio do mapa. Tem essa torre aqui em cima. Isso aqui são pontos de atributos de talento que você pode estar usando para estar aumentando aí seu poder, seu ataque, suas recompensas e tudo mais. Você clicando ali em redefinir, você vai redefinir seus pontos e poder estar colocando em outras coisas, mas aí vai dependendo de quanto que você tem, beleza? Para você estar upando, né, o altar aqui para o nível 2, que é onde você vai desbloquear novas coisas, você vai ter que ter aqui o seu lar no nível 2 também. Clicando aqui na lupa, vai mostrar onde que tá o lar. No caso aqui é o lar do chefe, né? É como se fosse o QG, o quartel general aí da sua tribo. Sem upar ele, você não consegue upar nada. Pra tá melhorando aqui, eu vou precisar de madeira, 170 de madeira. Temos aqui, ó, a madeireira. Pra tá upando ela, a mesma coisa. Precisa do quartel do chefe aí pra nível 2. Aqui você pode estar coletando, ó, 72 de madeira. Beleza? Ganhamos aqui 172. Já conseguimos até upar aqui o quartel do chefe. Colocamos ele aqui para nível 2. Questão de madeira aqui, gastamos tudo também. Pode estar coletando madeira aqui na pedreira. A pedreira fica ali no canto. E é isso aqui em relação ao mapa. Aí tem aqui um negocinho aqui embaixo, aqui do canto esquerdo, canto direito. Aqui as tarefas, ó. A gente pode estar coletando aqui algumas tarefas, ganhando mais algumas coisas. Podemos ganhar pérolas. Podemos coletar aqui um baú de tarefas, ó. Moeda de prata, ganhamos 200, beleza? Também tem um rank aqui em cima, mostrando aí os mais tops aí do nosso servidor. Eu tô em 589, esse é o meu rank. Também tem aqui o e-mail, onde você vai ganhar algumas recompensas, algumas coisas. Tem aqui as configurações, que a gente já olhou, né? E é isso, agora vamos fazer uma batalha aqui. Tem uns negocinhos ali no canto esquerdo, mas eu não mostrou nada em relação àquilo. Vamos fazer algumas batalhas aqui. A gente fez aqui a primeira batalha aqui, é do tutorial. Agora vamos fazer aqui a batalha do capítulo 1. Você pode ver aqui em drop, que é que você pode estar ganhando aqui. Você pode estar ganhando até lendário, itens lendários aqui. Drop máximo do chefe.
Drop máximo do Max Boss, né? Drop máximo dos monstros também. Aí tem aqui recompensas, o que que você ganha aqui depois de concluir o capítulo 9. Capítulo 1, 9. Barra 9, na verdade, né? Capítulo 1, barra 18. Capítulo 1, barra 26. E assim sucessivamente. Certo, vamos fazer aqui agora a batalha. Fazer aqui a batalha do capítulo 1. Tá mostrando pra vocês aí. Isso aí é a primeira coisa que ensina no jogo, tá? Em relação à batalha. Beleza, essa aqui é a única coisa que se ensina no tutorial do jogo. Depois você vai ter que se virar. O jogo só te ensina mesmo a batalhar. Bem, primeiramente aqui ele vai ensinar aí você a estar andando, obviamente aqui na bolinha aqui. Você pode estar pausando lá em cima no canto esquerdo. E aí no canto direito vai te mostrar ali o seu progresso, ou seja, as raves que você vai passar nessa fase, nesse capítulo 1. Certo, a primeira coisa que você tem que fazer aqui é coletar aí o seu poder. É, como vocês puderam ver, o primeiro poder que vem aí é do Thor, da habilidade de raio. É, eu gosto de começar aqui pelo dano, né? Dano de raio ali 120%, muito bom, vamos começar com ele. Aí já vamos entrar aqui, ó, no Thor. Vamos continuar aqui pegando as habilidades de raio. Para você bater aqui é só você ficar parado. Aí você vai desviando, beleza? Os ataques dos inimigos. Já dá um ataque, ó. Toma, morreu. Aí você pode ir coletando as coisas, ó, que os inimigos deixam pelo chão, beleza? No caso, só dá para coletar quando termina. Aí você escolhe aqui a habilidade. Habilidade de raio, dano de trovão. Vamos sempre pelo maior, né? 27%. Beleza, coletamos algumas coisas aqui. Aí você tem que ir nos portais aqui agora, ó. Portal aqui da moeda de prata. Beleza, ó. Tem que desviar dos ataques aqui, ó. Os caras atacam bem, hein? Ó. É só andar e parar. Andar e parar. Tem que matar todo mundo. Cuidado com o ataque do corno. Beleza. Conseguimos aqui. Liberou dois portais. Ó, fomos pro nível 3. Bacana. Liberou dois portais. Tem aqui o sacrifício e o portal do Mestre Ferreiro. Vamos aqui no Mestre Ferreiro. Eu creio que a gente ganhou algum equipamento do Mestre Ferreiro. Tem aqueles dentes ali em cima no canto direito, né? Eu não sei ainda pra que que serve. Vamos ver aqui. Opa, ganhamos aqui, ó. Ah, não. É habilidade também. Buff de dano de armadura. O ataque dispara balas diversas. A bala será ejetada quando atingir um obstáculo. Bem, acho que balas diversas é mais interessante. Temos aqui agora bênção divina e Shaque. Vamos aqui pro bênção divina, vamos ver o que que é. Isso aqui me chamou mais atenção. Interessante. A gente pode estar comprando coisas com os dentes, aqueles dentes que a gente ganha. Ó, melhoria de habilidade, elo e recuperação de HP. Bem, eu não tem nada para comprar, afinal, ó, o nosso HP aqui tá cheio. Pedra de talento. Interessante. A gente não tem nenhuma pedra de talento. Corre. Ele atira para três lados diferente agora. Pega, fio. Morcego desgraçado. Morreu. Ó, ganhamos aqui, ó. Olha só, ganhamos 31, cara. Eu achei que era difícil ganhar. Eu achei que ia ganhar só uma. Caracas. Essência de vida. Item passivo. Aumenta a chance de ressurreição. E recupera o seu HP em 50%. Item ponto para usar. Isso aqui acho que é mais interessante. Ah, é para comprar. Comprei aqui, mano. Nem sei que eu gastei para comprar isso aqui, mas tudo bem. Beleza, agora vamos aqui pro sacrifício, né? Moeda de pedra, a gente não, de prata, né? A gente não precisa tanto assim. Bora aqui. Beleza, conseguimos aqui mais 500 do sacrifício dos dentes ali. Agora vai para moeda de pedra. Beleza, mais moedinha. Opa, liberou 3 agora. Melhoria de habilidade, sacrifício ou Deus Guardião? Vamos para melhoria de habilidade. Olha, dragão super top aqui pra gente enfrentar, hein? É o super boss aqui, acho que é o boss máximo, hein? Olha, demora, hein, pra ganhar dele.
Caramba, acho melhor não ficar muito perto, não. Ai. Caracas. O ataque dele bate e volta. Acho que agora vai, hein? Ai, caramba. Travou. Foi. Melhoria de habilidade. Vamos melhorar aqui. 160% de trovão. Elo, pedra de talento. Mais pedra de talento. Vamos conseguir mais aqui. Vixe, o que é isso? Contagem regressiva, 24 segundos. Eita. Tem que acabar antes do tempo acabar, hein? Não vou conseguir, não. Ai, caramba, quanto dano. Você é louco, tem como ganhar isso aqui, não. Ai, ai, ai. Tô tomando vários tapas. Não dá, véi. Acabou. Eu acho que era pra... Nossa, tomei dano, hein. Rapaz. Quase morrendo já. Ixi, essa fase aqui é diferente, hein? Tem um foguinho. Esse maluco aqui é chato, mano. Ai, porco. Maldito. Morri. Caraca, que burrice, mano. Beleza, galera. Acabou que eu perdi aí, né? É bem complicado. Ficou difícil do nada. Naquela parte lá da moeda roxa. O que me surpreendeu foi aquela pedra roxa, né? Que eu não tinha nenhuma dela e de repente eu ganhei 63 nessa fase aí. Então, provavelmente ela não é tão difícil assim de ganhar, assim como a pérola, né? A pérola, com certeza, é a moeda mais difícil de ganhar no jogo. Aquela pedra roxa, nem tanto. Deu pra ganhar bastante aí nas fases, né? Posso estar falando alguma coisa, uma besteira, né? Mas, no momento que parece que aquela pedra roxa não é tão difícil assim de ganhar. Beleza? Bem, eu gostei bastante do joguinho aí. Você que também curtiu, não esqueça daquele like, daquele comentário. Muito obrigado por ter assistido até aí, até o final. Pretendo dar continuação no jogo. Jogo bem legal, bem bacana, mas eu preciso do apoio de vocês, ok? Então é isso, galerinha. Muito obrigado por ter assistido até aqui, o canal é bem bacana, tem muito gameplay, e pretendo focar bastante gameplay no canal aqui a partir desses dias aí, pretendo fazer bastante gameplay, beleza? Então, você que curtiu aí o conteúdo do canal, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho, deixa like, comentário pra fortalecer, tamo junto, até a próxima, é nóis e fui!